Carlos, vem com Fábio Santos, com Dagoberto. Veja aí o São Paulo, 1, Rogério Ceni, 19, Jean Carlos, 4, Alex Silva, 5, Miranda, 20, Richarlison. Fábio Santos aparece como titular, camisa 8, 23, é Luiz, 15, Hernanes, 18, Hugo, Jorge Wagner, machucado, tá fora. 11, Dagoberto, 10, Adriano, time do Muricy Ramalho. Paulo Roberto Falcão vai acompanhar com a gente o jogo. Bosco para o gol, Éder para a lateral, Juninho para a zaga, Júnior para a lateral esquerda, Éder Luiz, Borges e Aloísio mais para o ataque, são os reservas do São Paulo. Paulo Roberto, sim, Renato Gaúcho escala Dodô como titular, Fernando Henrique é o goleiro número 1, Luiz Alberto 4, Igor que trabalha praticamente como terceiro zagueiro número 5 e Roger número 13. 2 Gabriel, 8 Arouca, 17 Cícero, 10 Thiago Neves, 6 Júnior César. No ataque 9 Washington, 11 Dodô, o time do Renato Gaúcho. Saiu da equipe o Conca, o Ricardo Berna pro gol, o Anderson zagueiro, Carlinhos lateral, Fabinho e Romeu volantes, Conca meia e Alan atacante, são os reservas do Renato. E essa opção, Falcão, você olha assim e fala assim, poxa, Dodô. O Flamengo contra, acho que me faz agora o nome da equipe. Ele foi muito mal na partida e espero que hoje seja diferente. Entra em campo o time do São Paulo. Aí vem o São Paulo. São Paulo nessa Libertadores da América. Venceu 4 partidas, empatou 3, só perdeu uma. Foi derrotado pelo Audax chileno, o Audax italiano do Chile na primeira fase. São Paulo marcou 8 gols na Libertadores. Sofreu 4, junto com o Fluminense e as duas melhores defesas. Dos 8 gols do São Paulo, 4 deles marcados pelo Adriano. E agora, vem o tricolor carioca. O Fluminense entra em campo e vem com uma campanha, a melhor campanha da Libertadores até agora. 6 vitórias, 1 empate, 1 derrota. Marcou 14 gols na Libertadores da América, levou só 4. O Washington e Cícero, com 3 gols cada um, são os artilheiros do Fluminense na Libertadores. Nos bancos, 2 técnicos. Um bem da nova geração, o Renato, que vem aí há alguns anos fazendo um ótimo trabalho. Do outro lado, Muricy Ramalho, com 2 títulos brasileiros conquistados e cheio de fome para conquistar a Libertadores da América. Daqui a pouco a gente volta com outras informações de São Paulo e Fluminense, com as palavras dos craques, dos personagens do jogo, e a bola rola para São Paulo e Fluminense. Continue ligado, Globo, a gente se vê por aqui. Estamos de volta aqui ao estádio do Morumbi em São Paulo. São Paulo e Fluminense começam daqui a pouquinho a caminhada deles para a semifinal da Libertadores. Primeira vez que o Fluminense anda tanto na Libertadores. Essa é a terceira participação do Fluminense na competição. Nas duas primeiras, o Fluminense saiu logo na primeira fase. O São Paulo, como se sabe, tem uma história rica na Libertadores. 6 decisões, 3 títulos conquistados e 3 vezes foi vice-campeão. Daqui a pouco a bola rola. Torcida do São Paulo saúda Adriano. Riquelme do Boca Júnior disse outro dia que o Adriano é o principal jogador da Libertadores. Boca que, aliás, estreou hoje nas quartas de final. Jogou na Argentina, não na Bomboneira, mas no campo do Vélez, que a Bomboneira está interditado. 2 para o Boca, 2 para o Atlas do México. Jogo de volta em Guadalajara, no México. 2-2 o resultado final. Os capitães Luiz Alberto e Rogério Ceni no centro do campo. Os repórteres da Globo, o Andrei Campi, acompanha o time do São Paulo. E aí, Andrei, é um São Paulo que vem. É um grande público, uma grande festa, mas ó, a torcida do Fluminense, que está atrás do gol, que vai ser defendido pelo Fernando Henrique nesse primeiro tempo, veio também em expressivo número. Galera do Fluminense presente. Aí a moçada que torce pro Fluminense. O Brasil inteiro se liga para curtir. Quem sai na frente nesta caminhada para a semifinal da Libertadores? Bola em jogo para você ligado na Globo. O São Paulo deu a saída. O Jean Carlos já faz lançamento pro campo de ataque. Sobe, toca de cabeça Gabriel. Hugo no rebote, substitui Jorge Wagner, machucado, jogador importante do São Paulo, o Jorge Wagner na bola parada. E a primeira falta acontece com 15 segundos, falta do Richarlison neste lance, empurrou o Luiz Alberto.
alguma coisa. Não sei se o Luiz Alberto tem lente de contato. Simpaticamente o árbitro Oscar Ruiz tem uma poeirinha ali, ele dá uma sopradinha. Eu não sei se é lente de contato ou se alguma coisa estava incomodando o Luiz Alberto. Kleber. Oi. Segundo o médico do Fluminense, não. Aparentemente algum fisco no olho do Luiz Alberto. Então foi só isso. Quando caiu, entrou a poeirinha e o árbitro tirou. Com isso você não se incomoda. Pode ajudar a tirar, né, Raiz? Não tem problema. Sem dúvida nenhuma, pode ajudar a tirar. Agora eu não sei se esse chope é tão milagroso assim para resolver de uma hora para outra. Era só um cisquinho. Foi falta para a equipe do São Paulo no campo de defesa do time do Morumbi. Alex movimenta com o Zé Luiz. Ao mesmo tempo que o Igor pode fazer um terceiro zagueiro para o Fluminense, o Zé Luiz pode fazer, como o Muricy falou, um terceiro zagueiro para o São Paulo, como agora. Ele pela direita, o Alex pelo meio recebe, mas pela esquerda está o Miranda. No Fluminense, o Igor mais pela direita, o Luiz Alberto mais pelo meio, o Roger mais pela esquerda. Dagoberto. E pode esperar um jogo disputado, palmo a palmo do campo. Duas belas equipes representando o futebol brasileiro nestas quartas de final. Chega bem, chega dividindo. Dagoberto voltou para ajudar, tomou do Thiago. Rola a bola no Adriano. Protegeu, o Arouca já diminuiu o espaço do Adriano. A bola espirrou e sobra na direita para o Jean Carlos. Primeira vez como titular na Libertadores, ele que passou pelo Fluminense. Depois Atlético Paranaense, Juventude. Thiago Neves. Foi formado na divisão de base do Fluminense, Jean Carlos. Do Fluminense. Hugo chega para fazer a marcação. O Luiz Alberto dividiu o Richarlison. A bola sobrou e o time do Fluminense sai pro jogo. Gabriel derrubado pelo Hugo. Nós temos, além da Libertadores, hoje dois jogos pela Copa do Brasil. Botafogo e Atlético no Rio. Sport Internacional no Recife. E o Sport já faz 1 a 0. Com o Leandro, 1 a 0 para o Sport contra o Internacional. O Leandro, que foi atacante, que jogou no Flamengo e começou lá no Internacional. 1 a 0 para o Sport, foi 1 a 0 para o Internacional em Porto Alegre. É o começo do jogo no Recife. Botafogo e Atlético 0 a 0. O primeiro jogo foi 0 a 0 também. Quem se classificar de Sport Internacional vai pegar o Vasco da Gama, que hoje ganhou do Corinthians Alagoano por 3 a 1 em Maceió, duas vitórias. E o Corinthians ontem se classificou quando venceu o São Caetano por 3 a 1, também duas vitórias. Então Corinthians e Vasco já estão nas semifinais. Lá vem o time do São Paulo com o Adriano, bateu pro gol e o goleiro Fernando Henrique faz uma defesa esquisita, mas consegue tirar a bola para fora. Olha que pancada do Adriano! Ela veio com um pouco de curva, mas com uma força, veio fervendo. Foi esquisito, mas o Fernando Henrique jogou para escanteio. Adriano subiu, tocou de cabeça! Impedimento marcado. Impedimento marcado do Miranda. Na cobrança do escanteio, este é o bandeira Rafael Rivas. Ele marcou um impedimento. Há um desvio do Adriano. Está impedido o Miranda, Wright. Impedido claramente, bem adiantado a linha da pequena área, um referencial perfeito. Impedimento bem sinalizado. Fora de jogo, Miranda marcou bem o bandeira. Olha como o Adriano vai dar trabalho. Marcado pelo Roger, subiu, tocou de cabeça. Ia comemorar o gol, mas impedido o Miranda. Interessante, cara, porque o jogador do Fluminense, que estava na primeira trave lá de lá, saiu, Júlio, porque se ele fica... Um tirado o impedimento, que normalmente o jogador fica, né? O jogador do Fluminense, o Washington, está caído no campo de ataque do time do Fluminense, enquanto o São Paulo tenta escapar. Bola com o Hugo, sai na marcação dele o Roger. O Hugo começa atrás com o Zé Luiz, já se levanta o Washington. Está com algum problema ali no rosto. Hugo, toca a bola para o Hernanes. Hugo rola no meio, Fábio. Bom drible do Fábio Santos, falta do Thiago Neves, marcou o árbitro Oscar Ruiz, o colombiano que apita São Paulo e Fluminense. Movimenta já a bola, o time do São Paulo no campo de ataque, Zé Luiz. Vai para a área.
para o Adriano, ele e Luiz Alberto. Sobra a bola para o Gabriel, tenta acelerar o passo para levar o Fluminense para o campo de ataque. O Adriano veio em cima dele, veio tanto em cima dele que fez a falta. Falta do Adriano em cima do Gabriel. E o jogo começa com o São Paulo correndo muito, cercando muito, e está dificultando a saída de bola do Fluminense nesse momento do jogo. Agora o Cícero tenta. O Renato já anda de um lado para o outro, olha e percebe que o começo do jogo é pro... Ele falou agora há pouco para o Ilan: o Fluminense está acostumado a decidir, então leva na boa a pressão. E o São Paulo se defende agora. O Fluminense ataca com o Gabriel. Antecipação do Fábio Santos. Gabriel, boa bola para o Arouca. Sai correndo Miranda. Arouca chega, protege. Cai, grita o bandeira do lado. Humberto Clarijo disse que não aconteceu nada. O Arouca falou assim: ó, ele usou o braço para me empurrar. Usou mesmo, Wright? Usou o braço sim, o tronco embaixo também. Eu acho que a falta aconteceu. Do lado ali o bandeira não marcou. O São Paulo sai jogando. Recebe o Miranda, encosta o Hugo pela esquerda. Hernanes fica bem no círculo central. E o Fluminense deixa o trio de zagueiros do São Paulo livre para jogar. Passou pelo Alex, chega no Zé Luiz. Agora o Dodô cerca, o Washington também está no campo de defesa. E então o São Paulo fica com a bola. Já são 7 minutos do primeiro tempo. Adriano com o Luiz Alberto em cima dele. Fábio Santos. Boa movimentação do Hernanes. Chegou o Roger, não tocou na bola, tocou no pé do Hernanes. Apesar da reclamação do Roger. Não, ele está reclamando, na verdade, é com os companheiros que o deixaram nessa roubada. E ele acabou cometendo a falta, né, Wright? Ou não? Cometeu a falta, ele vai no corpo do adversário, derruba, a falta foi bem sinalizada. Primeira vez que o Hernanes saiu para atuar como um meia ofensivo, ganha uma falta perigosa para o São Paulo. Toda a tensão na área da zaga do Fluminense. Fernando Henrique está arrumando uma barreira ali de dois jogadores. São quase 30 metros de distância da bola para o gol. Maior possibilidade de um chute cruzado, não de um chute direto. Cruzou o Jean Carlos. Toca de cabeça o Alex pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Fluminense. E aí, Falcão, o jogo começa do jeito que você imaginava. O São Paulo mais na pressão e o Fluminense mais esperando para ver o que rola. O Fluminense está esperando. Está esperando e o São Paulo está apertando, está fazendo uma boa marcação. O Fluminense recua todo para que São tenta tirar o espaço de São Paulo para buscar um contra-ataque. Uma coisa interessante, cara. Nesse jogo, até aqui, todas as bolas que o São Paulo levantou para dentro da área levou vantagem. Vai embora o time do Fluminense agora com o Gabriel. Thiago Neves. Esse é importantíssimo para o Fluminense nessa organização da jogada. Tocou para o Gabriel. Olha dentro da área. O Washington passou por ele. Chegou o Dodô. Chegou também do outro lado. O Cícero bateu travado. Voltou do Fluminense. Júnior. Thiago. Chega em cima dele o Hugo. Falta do Hugo. E o árbitro está marcando tudo, hein? Em choque. Ele apita. Porque o jogo está faltoso. Ele está usando a técnica de paralisar a jogada em todas as irregularidades que acontecem. Não está optando nem pela lei da vantagem. Está correto ele. Foi boa a arrancada do Fluminense, hein? A primeira vez que o Gabriel chega firme pela direita. Ótima opção sempre. Em questão de falta, 7 faltas cometidas. O Fluminense 3, o São Paulo 4, com 9 minutos de jogo, 7 faltas cometidas. Essa é a primeira para o time do Fluminense. Se o São Paulo tem uma bola parada perigosa, as batidas do Thiago Neves não são menos venenosas para os adversários. Pouco mais de 29 metros a distância. O Washington também está lá. Até o Cícero. Mas é o Washington que bate. Rogério pega. Globo, a gente se vê por aqui. Vivo. Eu sou pré e sou vivo. Técnico Muricy Ramalho sonha com um título de Libertadores. É o atual bicampeão brasileiro com o São Paulo. E o Renato foi campeão da Libertadores jogando bola pelo Grêmio, né? Foi campeão da Libertadores e campeão mundial pelo Grêmio em 83. Lá vai o time do Fluminense, bateu o Cícero de pé direito. Caiu e pegou o Rogério. Com 10 minutos, Falcão, parece que o Fluminense começa a sair um pouco. Se o Renato escalou um time
muito mais voltado para o ataque, só com o Arouca marcando e com dois meias que podem chegar e com dois atacantes, não tem como ficar recolhido atrás, tem que sair para o jogo, tem que aparecer, os alas tem que sair um pouco mais, até então não tinha saído, duas vezes que saiu, criou dificuldade para a defesa de São Paulo. Hugo toca de cabeça, ó, e você percebe que nesse instante, nessa jogada, o Washington, o Dodô e o Thiago Neves foram para o campo de ataque, não ficaram esperando no meio do campo. Forçaram o Rogério a bater essa bola para frente. E ela voltou. Volta para o ataque do Fluminense. Brigaram por ela Fábio Santos e o Washington ganhou o Fábio. Na hora do passe deu de graça para o Gabriel. Thiago Neves tenta escapar da marcação. Veio firme por baixo o Fábio Santos. Toca para fora e arremessou para o Fluminense. Agora o Muricy gostou, mas há pouco ele não gostou nada do espaço que o Thiago Neves teve na defesa da equipe de São Paulo. Quando ele meteu aquela bola para o Gabriel, né? Jogador. Reclamou muito do Richarlison, viu, Cléber? Pois é um jogador de uma técnica apuradíssima, né? Olha o Dodô, tentou o Zé Luiz, corta, o Washington insiste, volta a bola do Arouca. E o Fluminense vem com tudo, passou de novo o Gabriel, olha o cruzamento para a área, Zé Luiz sobe, tira, Júnior César dominou, ameaçou, bateu para o gol, desvia no Zé Luiz, se sair é escanteio. Mas o Bandeira está marcando um impedimento do Gabriel. No momento que a bola saiu de lá, o Gabriel já estava adiantado, a bola chegou a ele, vamos acompanhar, está adiantado. A bola vem direto, vai tocar em alguém lá dentro da área, no jogador do São Paulo, que não tira o impedimento nessa situação. O impedimento foi bem sinalizado. Isso porque o Gabriel só deu dois passinhos em direção à bola, né? Força, glória, tradição. É a faixa que ostenta orgulhoso o tricolor. Torcedor do Fluminense. Fluminense campeão da Copa do Brasil do ano passado, chega a Libertadores e já faz a melhor campanha da história do clube na terceira participação em Libertadores. Em 71 e em 85 o Fluminense caiu na primeira fase. Chega neste 2008, já está nas quartas de final, com a melhor campanha até agora do campeonato. Primeiro cruzamento do Jean Carlos, a bola bateu no Roger, que sai para marcar. Dividida do Dodô, ele ganhou. Recebeu de volta, se manda, tenta um lançamento para o Washington. Estava sozinho ali, praticamente no meio do Alex, do Zé Luiz e do Miranda. Todos os três perto do Washington. Kleber, e o Fluminense, em todas as suas participações na Libertadores, só perdeu três jogos fora de casa. Os três na Argentina. Um deles esse ano contra o Arsenal. Esse ano o Fluminense empatou e ganhou do LDU. Perdeu esse jogo do Arsenal e goleou também, fez 6-0. Olha o Dagoberto. Ia para um grande drible para cima do Gabriel. Se enroscaram os dois, o juiz vai marcar a falta do Dagoberto em cima do Gabriel. O Fluminense também venceu o Libertad duas vezes, isso tudo na primeira fase. E nas oitavas de final, uma vitória por 2-1 e outra vitória por 1-0 sobre o Atlético Nacional. Olha que bela jogada tentava o Dagoberto. Quando o Gabriel botou o corpo, o Dagoberto atropelou o lateral do Fluminense. O São Paulo também enfrentou o Atlético Nacional, o único time que os dois enfrentaram. São Paulo empatou uma e ganhou outra. Ganhou uma e perdeu do Audax, empatou e ganhou do Luquenho. E nas oitavas de final, um empate com o Nacional lá em Montevidéu e a vitória semana passada aqui no Morumbi. São Paulo e Fluminense. Quem se classificar já estará nas semifinais da Libertadores. E todos os jogos que fez no Morumbi, o São Paulo ganhou nessa Libertadores. Aí o Richarlison. Bola aberta lá do lado direito com o Jean Carlos. Já sai para tentar espremer o espaço dele o Júnior César. Ia saindo a tabela do Jean Carlos com o Richarlison. Júnior César acompanhou bem. Aí o Cícero. Virada de bola perigosa, ela passou perto da cabeça do Hugo e aí na sequência a falta cometida pelo Miranda. Acompanhou e atropelou o Washington. Torcida do Fluminense gosta do que vê nesses primeiros 15 minutos. Agora há pouco, no começo do jogo, quem andava de um lado para o outro era o Renato. Agora quem já está falando bravo ali é o Muricy. O arremesso favorece a equipe do Fluminense. Primeiro, pelo menos o Bandeira disse isso, mas o juiz não concordou. Exatamente, é um direito que o Oscar Ruiz tem de discordar do assistente, que sinalizou bola a favor do Fluminense e o Oscar Ruiz deu a favor do São Paulo.
Ou será que o Renato tá com esse frio todo? Tá de luva o Renato? Tá. É frio, é? Deve ser, né, cara? Pois é. Não seria pra não deixar a impressão digital, né? Só pode ser por causa do frio. Vai pra... e ele é do interior do Rio Grande do Sul, de Guaporé. Até um pouco acostumado com o frio. É, era, né, Ilan? Agora com 120 anos em Rio de Janeiro. De gaúcho ele só tem um apelido, né? Não, é nada. Mantém as tradições do Rio Grande. Vai pra... Olha lá que belo abraço, Dagoberto, Renato. Então, tudo bem? Como vai? Olha a cara do Renato. Ele vai para a cobrança da falta. Bate Dagoberto, bola lá para dentro da pequena área. Vai Fernando Henrique e faz a defesa. Amanhã, depois de duas caras, tem as confusões do doce animado lar da grande família. Se manda o time do Fluminense pela esquerda com o Cícero. Adiantou muito a bola. Deu de presente para o Alex. Recupera Arouca. Tenta escapar do Hugo. Thiago Neves. Um pouco mais recuado, com espaço para organizar o time do Fluminense. Olha o Dodô, boa ginga do Dodô. Iludiu na primeira o adversário, tocou a bola para o Washington. Na devolução, o Zé Luiz acompanhou e conseguiu fazer o corte. Roger, toca de cabeça, Hugo vai brigar. Hernanes tenta o passe, Roger de novo. Torcida do São Paulo, talvez, Falcão, sentindo que o time... com a bola no chão fica em desvantagem, tenta gritar, mas o Fluminense quando toca não chega mais, se não com perigo, com mais eficiência. É, principalmente quando o Thiago participa do jogo, quando o Dodô sai para buscar a bola, quando o Washington movimenta. Esses jogadores de frente são jogadores de muita qualidade. Dá muito espaço no meio, porque o Arouca sai toda hora e o São Paulo poderia aproveitar melhor. São Paulo tenta chegar agora com o Adriano, protegeu, girou, rolou lá na direita. Boa jogada do Jean Carlos. Faz o cruzamento de novo pro Adriano. Matou no peito. Olha aí o Gabriel. Tava marcando o Adriano. Quem disse que um menorzinho não pode tomar a bola do grandão? Tomou o Gabriel. E o Fluminense sai de novo pro jogo. Igor. Vem um pouco mais à frente. Toca no Roger. Aí o Fluminense dá uma segurada. Se o Fluminense participa só pela terceira vez da Libertadores, essa é a 13ª participação do São Paulo. São Paulo e Palmeiras, com 13 participações, são os dois times brasileiros que mais vezes chegaram a Libertadores. É a quinta seguida do São Paulo. Nessa caminhada, 6 decisões, 3 títulos conquistados. Adriano, rola a bola na esquerda para o Richarlison. Passou desesperado pedindo bola lá pela direita da Goberto. Mas quem joga é o Hernanes. Limpou bem o primeiro lance. Fez a tabela com o Adriano. Recebeu de volta. Girou, bateu de pé esquerdo. Fernando Henrique pegou, largou. Adriano ainda tenta no rebote. Tira Gabriel dentro da área. Ela volta. É do Jean Carlos. Adriano dominou. Limpou. Se não tem espaço para bater, ele cruza. Sobe para afastar o Igor. Pega o rebote do Charlison. E ela vai embora pela linha de fundo. Mas um partidão, Adriano, hein, Falcão? Um partidão e com uma disposição incomum. Nós vimos ele há pouco tempo vir aqui dar um carrinho no Gabriel. Ele está ligado no jogo, quer a bola. Está saindo um pouco, mas quando a bola está na área, ele está chegando. Está ligado. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, perfeito para a sua vida. São Paulo brigou no meio do campo, o Arouca não conseguiu o domínio, ficou com ela, Hugo, se manda pela direita, ele tem o Adriano, tocou, recebeu, Hugo passa, Adriano segura, olhou a chegada do Dagoberto, rolou para ele, cruzamento, bateu o Adriano no rebote! Gol! Adriano do São! Jogando muito, deu um belo passe para o Dagoberto. Olha o passe do Adriano, passou e foi para a área. No chute cruzado do Dagoberto, Fernando Henrique rebateu. Ela caiu no pé direito, mas caiu no pé direito de um atacante cheio de confiança. Ele bate de primeira e manda para o fundo do gol. Adriano, camisa 10. 5 gols do Adriano na Libertadores.
em 9 do São Paulo, 5 do Adriano. São Paulo 1, Fluminense 0, com 20 minutos do primeiro tempo. Para você ver como o jogo tem lá as suas alternâncias, né? O Fluminense começava a tocar a bola, de repente o São Paulo deu um gás de novo e abriu o placar. Pois é, esse é o erro do Fluminense. A formação do Fluminense é para jogar, para sair para o jogo, para marcar o São Paulo na saída de bola, para fazer triangulações, que o time do Fluminense, pelo que está armado em campo, são jogadores de qualidade do meio para frente. Aí é que tem dificuldade, porque todo mundo sai, o Arouca sai e não deve sair. E o São Paulo está aproveitando bem isso. E vem de novo o São Paulo com o Hugo. Faz o passe na esquerda para o Richarlison. Evita a saída. Encara o Gabriel. Vem atrás para ajudar o Fábio Santos. Hernanes, se quiser na direita, ele tem o Jean Carlos. Na esquerda, o Richarlison. Vai passar o Hernanes. Volta para cercar aqui o Cícero. Ficam Cícero e Gabriel de olho aí no Hernanes e no Richarlison. Hernanes leva para dentro. Olha o Adriano. Tentou o toque para o Hugo. Sobra a bola no Dagoberto. Se o Hugo chegar, é perigo. Sai do gol. Fernando Henrique fica com a bola. E tão logo o São Paulo fez o gol, Muricy chamou o Hernanes e disse para o volante: agora presta um pouquinho mais de atenção na defesa. Enquanto o Muricy chama a atenção do Hernanes, a torcida do São Paulo chama a atenção pela vibração, pela festa que faz no Morumbi. E dentro do campo, o Jean Carlos toma essa bola. Mas atrás, como pediu o chefe, estava o Hernanes. Fluminense tem bola para sair, para jogar, para criar. Como tem se falado ao longo da definição do confronto, são dois estilos diferentes. Um mais técnico, talvez mais cadenciado, de toque de bola. E o outro de força, ó. Como vem o Adriano, cheio de força, entrou na área. Fez o cruzamento para o Dagoberto, pegou de primeira. Roger bloqueia o chute do Dagoberto. O São Paulo ainda briga por ela. Tenta o Gabriel, falta nele. Mas vira um confronto de um time que toca e um outro que tem muito volume, Falcão. Bota a bola na frente, acelera o ritmo. É, e aí o Fluminense não está conseguindo marcar. Repito, o problema começa aqui, ó, o Arouca e o Cícero. Os dois têm que plantar um pouco mais e deixar liberados os três da frente. Estão saindo como está saindo agora. Aí o São Paulo, quando rouba a bola, parte com muita força no contra-ataque. Aí o Dodô arrisca de longe, o Rogério pega. Fica sempre um jogo aberto. Não é à toa que o Muricy perde a atenção do Hernanes pela qualidade que os jogadores do Fluminense têm, mesmo desguarnecendo às vezes a defesa. A qualidade que eles têm para criar a jogada. Deu uma diminuída o time do Fluminense. Já esteve mais presente no campo de ataque. Vamos ver agora com a desvantagem no placar. Como se comporta o Fluminense, se recua demais o São Paulo. Está todo mundo atrás agora. Mas diminuindo o espaço. Ó, como chegou o Fábio Santos e o Thiago Neves. Muito marcado, o Thiago precisa achar o espaço para jogar. Aí o Igor, agora ele achou, recebeu, quando girou para tentar o drible, Fábio Santos fez o corte. Hugo, no meio ele tem o Adriano, tem um caminho até a linha de fundo para tentar percorrer. Que beleza de lance do Hugo! Aí ficou no chão, o juiz não viu falta do Igor. Se foi falta, não sei, mas que foi lindo o lance, foi. Com a bola no chão, conseguiu dar um chapéu espetacular no Igor, não completou. Luiz Alberto sai para marcar o Adriano. Sobrou a bola no Hernanes, ele bateu para fora. São quase 25, São Paulo está ganhando por 1 a 0 com este gol marcado pelo Adriano. As duas vezes que o São Paulo chegou pela esquerda, duas vezes chutando com o Dagoberto, as duas vezes Fernando Henrique soltou para dentro. Falha do goleiro, tem que soltar ou para o lado ou tentar pegar firme. As duas vezes chuta para dentro, que não deve acontecer. Embora de novo o time do São Paulo no ritmo da torcida. Richarlison para o Adriano, escapou dele. Estava esperto ali atrás o Cícero para roubar. Aí o Arouca acelera, toca na esquerda para Dodô. O Washington está bem longe do Dodô, agora vai chegando na área o Washington. Roger se mandou para o campo de ataque.
Recebe Arouca. Olha o Dodô, chama o jogo, vai pra frente, tenta a jogada. Completamente congestionada a entrada de área do São Paulo. Aqui na esquerda tem espaço para correr o Fábio Santos. Dagoberto está aberto, jogou para ele. E o Adriano lá no meio faz sinal, calma, calma, segura, segura. O Dagoberto obedece, toca atrás. O São Paulo começa tudo de novo. Aí o Adriano, que está inclusive, além de jogar bem, está se comportando como um regente do time do São Paulo no campo. Veio até aqui o meio campo, pediu para a defesa ter tranquilidade, fez sinal. Está assumindo uma liderança dentro do campo, que é muito interessante de ver. Não só pensando no Adriano do São Paulo, como futuramente, de repente, de um Adriano de volta à seleção, com essa capacidade de orientar, lutar, brigar. Belo momento do Adriano. E o torcedor de São Paulo fica já um pouco chateado, né? Triste, porque no meio do ano ele vai embora, né, Cleber? Pois é. Acaba a Libertadores, acaba o contrato. E é muito difícil que o time do Internacional de Milão não o queira de volta. Igor protegeu bem. Na chegada usou o corpo, desabou o Dagoberto. Estava pertinho o Oscar Ruiz, o árbitro do jogo. Já são 26. Vem o time do São Paulo, tenta Dagoberto. Driblou, caiu, agora foi falta, White. Foi falta, o jogador do São Paulo tinha condição de prosseguir. Foi derrubado pelo Igor, vamos acompanhar a jogada. Ele toca e é derrubado. E a seleção brasileira, estava falando de seleção, vai ser convocada para dois amistosos, né? Dia 31 deste mês contra o Canadá e dia 6 do mês que vem contra a Venezuela. Dois amistosos que a seleção brasileira tem. O técnico Dunga vai convocar a seleção brasileira. Agora o São Paulo tem falta perigosa bem no bico direito da grande área. A barreira ali, são só dois jogadores para proteger. Se o Dagoberto quiser testar o Fernando Henrique, ele pode bater para o gol. Ou ele vai cruzar lá para dentro da área. São cinco São Paulinos. Ele joga entre o gol e a pequena área e ela vai direto pela linha de fundo. Globo, a gente se vê por aqui. Casas Bahia, móveis de qualidade com montagem garantida. O São Paulo está na frente. Hoje a casa é do Tricolor Paulista, semana que vem a casa é do Tricolor Carioca. Essa mesma procura de ingressos, mais de 50 mil vendidos antecipadamente, Morumbi lotado. Claro que isso vai se repetir no Maracanã, com a torcida do Fluminense aí comandando as ações, mostrando toda a sua festa, com um pó de arroz, com um canto, com alegria. Fluminense e São Paulo, jogo de volta para definir um semifinalista da Libertadores. Gol na Copa do Brasil, no Recife, o Internacional empata com Sidney, o zagueiro. Sport 1, Internacional 1. Esse resultado classifica o time do Internacional, que venceu o primeiro jogo por 1-0. Agora o Sport ganha o jogo por 2 gols de diferença, ou o Internacional fica com a vaga. Kleber. Diga, Andrei. E sobre a seleção brasileira, o técnico Dunga falou de Adriano. Ele disse que o jogador reconquista um lugar na seleção justamente atuando bem no seu clube. Quem sabe o Adriano aparece aí como uma novidade na lista do técnico Dunga. Cartão amarelo para o Thiago Neves, que cometeu a falta agora. É, nesse lance aí que a gente estava vendo, ele pegou pesado, deu um tranco no Richarlison e leva o primeiro cartão amarelo do jogo. O relógio vai se aproximando dos 30. Vai para a cobrança de falta o time do São Paulo. Miranda, Alex, Adriano. Veio por baixo a bola. E o juiz está parando para marcar um lance irregular do ataque do São Paulo. Lembrar na Copa do Brasil, né? O Corinthians está classificado e espera quem se classificar do confronto de hoje entre Botafogo e Atlético para uma das semifinais. O Vasco da Gama também está classificado e espera quem sair do jogo Sport Internacional. Nesse momento, como está 0-0 Botafogo e Atlético, está indo para os pênaltis. 1-1 Sport Internacional, está se classificando o Internacional.
Adriano, o autor do gol aqui no Morumbi, 1-0 para o São Paulo. Jean Carlos, um leve desvio do Arouca, a bola cai para o Gabriel e o Roger faz o lançamento. Como tem sido comum, a torcida do São Paulo não para um instante nos jogos da equipe da Libertadores. São Paulo que está bem no Morumbi esse ano, 12 vitórias, 3 empates e só uma derrota em 16 jogos no Morumbi em 2008. A derrota foi exatamente sábado contra o Grêmio na abertura do Campeonato Brasileiro. Lá vai Fluminense, recebe Thiago, sai para marcá-lo o Miranda, chega também o Hugo. Na habilidade, Thiago tentou o drible, ficou no chão. Fora do Brasil, quase nunca o juiz marca essa falta aí. Eu não acho que o jogador de São Paulo chega junto, né, dele, do adversário e da bola. Por isso é que não marcou a falta, que não aconteceu, na minha opinião. E o Muricy gostou da escolha do Oscar Ruiz justamente por isso. Ele disse que é um árbitro que deixa o jogo rolar mais. São Paulo tomou já 7 bolas do Fluminense e só roubou 2. Agora foi falta do Adriano, né? Sai jogando o time do Fluminense com o Júnior César. Roger. Ainda ele. Prendeu, tocou atrás para o Cícero. Cícero tentou ali passar do jeito que dava para passar, acabou não conseguindo. Aí o Roger foi para bloquear o caminho do Zé Luiz. O Roger participa esse ano da 7ª Libertadores da carreira dele. Foram 6 pelo Grêmio. O jogador brasileiro que mais vezes participou de Libertadores, né? E foi campeão com o Grêmio. E dos jogadores em atividade, é o que mais jogos fez pela Libertadores. Hoje é o jogo de número 65. Se manda o time do Fluminense. Esse ano o Roger marcou um dos 14 gols do Fluminense na Libertadores. Torcedor que está ligado no Futebol da Globo, navega pela internet, participa com a gente. São Paulo e Fluminense são hoje as melhores equipes do Brasil. O Valdir, que é de Salto, no interior de São Paulo, quer saber. São as duas melhores, estão entre as melhores, Falcão? Eu colocaria lá dessas duas equipes aí, o Internacional, o Palmeiras e o Cruzeiro, no atual momento, talvez seriam as 5 equipes aí. No mesmo nível? No mesmo nível. O Fluminense estreou com um time misto no Campeonato Brasileiro, praticamente um time reserva, na verdade, empatou 0-0 com o Atlético. O São Paulo estreou perdendo do Grêmio neste Morumbi, também com alguns jogadores poupados. Claro que agora eles estão de olho na Libertadores. Vale vaga na semifinal, afinal de contas. Dagoberto tomou a bola, tenta arrancar, o Thiago Neves corre atrás para recuperar a bola perdida. O Roger sai na marcação do Jean Carlos. Saiu o cruzamento, tira Luiz Alberto. Ela vai para fora, é arremesso lateral para a equipe do São Paulo. Amanhã, depois da Grande Família, você vai curtir Divertidos, Casos e Acasos. Jean Carlos toca com o Fábio Santos. Jogou dentro da área para o Dagoberto, a posição dele era boa, não teve domínio, não conseguiu dominar. Aí o Hugo disputa com o Gabriel, o juiz vai marcar lance para a equipe. Lateral que ele marcou, ele fez a sinalização, acho que a jogada falta. Foi legal. A jogada foi normal. Ombro a ombro, na disputa da bola. É só lateral. Perfeito, só lateral. Que ela bate, se eu não me engano, ela bate na bandeirinha de escanteio e sai. E o São Paulo vem para a jogada. O Adriano acaba agora cometendo a falta no Luiz Alberto. Luiz Alberto fica irritadíssimo com o juiz. Vai tomar cartão amarelo, Luiz Alberto. Porque tomou a falta, o juiz marcou a falta. Ele levantou. Olha, foi gentil o Oscar Luiz, porque tomou a bronca do Luiz Alberto. E aí o Luiz Alberto ia levar cartão amarelo. O juiz tomou. Exatamente. O que aconteceu? Essa é a segunda ou terceira falta do jogador do São Paulo. E no mesmo jogador teve o do Richarlison em cima do Luiz Alberto. Então, aquele clima já está perdendo, então cria uma situação difícil para ele. E o árbitro teve inteligência, advertiu verbalmente, segurou, eu acho que no caminho está certo. Vai embora o time do Fluminense com Cícero. Relógio já vai chegar a 35 minutos do primeiro tempo. São Paulo vence por 1-0, gol de Adriano. Semana que vem, jogo de volta no Maracanã. Olha o Thiago, falta nele, falta dura. E essa não é para cartão, não. Ele só marcou a falta e nem falou com o Miranda. Fluminense,
Lá, Miranda deixa a perna e derruba o Thiago. Marcou a falta e nem olhou para o Miranda. É, ele optou por não aplicar o cartão. A falta foi semelhante àquela no qual o jogador Thiago Silva, o Thiago do Fluminense, foi advertido. É, o Thiago acabou dando um tranco por trás. Eu acho que talvez isso tenha sido a interpretação do árbitro. 19 faltas no jogo. Mais faltoso o São Paulo, 11 a 8. Essa é perigosa, hein? Muricy está aqui embaixo, chamando a atenção da barreira, pedindo para a barreira pular. Para a barreira pular. Vai para a cobrança, Thiago. Bateu, a barreira pulou. Mas o Thiago não bateu bem, não. Ela veio mais por baixo do que por cima da barreira. Corriu o risco de passar por baixo do pé do cara que pulou. Roger faz o cruzamento, bola perigosa na chance do Washington. Ainda briga por ela, Luiz Alberto. Tira o Richarlison e o juiz pegou uma falta do ataque do Fluminense. Quando o Richarlison foi para afastar, o juiz deu a falta. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú Card, seu limite de crédito com aumento automático. O Thiago Neves é um grande batedor de falta, cara. Mas o Rogério surpreendeu ele nessa cobrança. Colocou a barreira do lado contrário, porque normalmente se coloca cobrindo a primeira trave. O Rogério botou na segunda. Ele não sabia, ele não tinha ninguém para quem olhar, porque normalmente o batedor olha para a cabeça de um jogador que está na barreira e joga ali em cima. Ele não sabia, se cruzava você batia a falta. Rogério, 1-0 pro Rogério por enquanto. Tenta brigar o Hernanes. Thiago tem 2 gols na Libertadores. E o time do Fluminense se manda com o Cícero. Esse é um dos artilheiros do Fluminense. Marcou 3, ele e o Washington. Júnior César pega a bola, toca pro Arouca. Ele sofreu uma falta que foi forte e rende ao Jean Carlos um cartão amarelo. Quando o Júnior foi passar, olha como o Jean Carlos chega, amarelo nele. É, chegou por trás, usou a perna embaixo, o braço, e o árbitro, a questão de critério, aplicou o cartão amarelo corretamente. 2 no jogo. Um para o Thiago Neves, outro para o Jean Carlos. O Fluminense está jogando outra vez lá pela esquerda com o Júnior César. Outra vez ele encara a marcação do Jean Carlos. Vai começar o time do Fluminense aqui no campo de defesa. Igor. Foi falta no Thiago. Toda a cobrança da falta para o Falcão. Contar pra gente da experiência que ele teve como jogador que era líder de time. O Adriano é um líder experiente, tá fazendo gol e mandando no jogo. O Thiago, que tá aí com a bola, é a esperança do Fluminense, do toque refinado, da decisão da jogada. É um conflito pessoal desse atleta, ele tem que se virar, se superar, tem uma carga pra cima. O Adriano tá levando mais vantagem nesse quesito. São jogadores diferentes do que o Thiago. Agora o juiz dá a primeira chamada de atenção no Muricy. Ele reclamou de onde o Thiago Neves ia cobrar a falta. E vai o Thiago para a cobrança. São 4 jogadores do Fluminense dentro da área e o Dodô esperando um possível rebote. Um quinto agora chega. O toque de cabeça do Igor e o Rogério faz sem problema a defesa. E foi rápido na saída de bola. Usa a velocidade do Jean Carlos. Ele leva pela direita. O Hernani está pelo meio, dentro da área da Goberto. O Adriano ainda não chegou. O Jean Carlos tenta jogar no individual. Faz o cruzamento. Eram 2 na marcação. Gabriel e Júnior César tomaram dele. Cícero. Zé Luiz veio. Abafou, tomou. Repõe o São Paulo no campo de ataque. Do Adriano para o Richarlison. Hernanes. Arrumou, limpou, tocou. Boa presença do Roger. Boa também. O Hernanes aí foi na bola, a trava do Igor. Richarlison cruza. Roger outra vez. Vem de toda a história em Libertadores, 33 anos de uma saúde. Boa bola do Washington pro Dodô. Chegou na área, limpou, foi travado na hora pelo Alex. Perfeita a trava do Alex quando o Dodô arrumava para chutar de pé direito. Responde o São Paulo. Vem Dagoberto. Traz por dentro. E bateu muito forte na bola. E aí, Falcão, pesa para o Thiago mais do que pesa para o Adriano. É uma disputa que
que o jogador tem com ele mesmo, com o estádio, com a expectativa. Eu acho isso uma das coisas boas da liderança, você assumir alguns momentos o que você tem que fazer. O Thiago Neves é um jogador extremamente técnico, está tentando levar o Fábio Santos, que é seu marcador principal, para as laterais do campo, está trazendo aqui na frente do Muricy. O Adriano é a liderança da força, da entrega, do gol, do jogador que já esteve na Europa. Então, acho que são lideranças diferentes, mas as duas importantes. O torcedor do Fluminense espera que brilhe cada vez mais a técnica do Thiago Neves. O torcedor do São Paulo quer que o Adriano continue ali com sua força e com seus gols. São 5 em 9 do São Paulo na Libertadores. E no ano, 16 gols marcados do Adriano. 16 de 42 que o São Paulo marcou. Olha que boa porcentagem. Falcão, que é matemático, está dizendo aqui que 40% dos gols praticamente do São Paulo foram do Adriano. É isso mesmo. 16 e pouquinho. Embora o time do Fluminense com Maruca. Joga no Júnior. Relógio já passa de 41. São Paulo vence por 1-0. É o primeiro tempo desta decisão. Jogo em São Paulo hoje, no Maracanã, semana que vem. Quem passar vai para a semifinal da Libertadores. E se o Santos conseguir se classificar no confronto contra o América do México, amanhã lá no México e semana que vem em Santos, teremos uma semifinal brasileira, portanto, um brasileiro na final da Libertadores. Globo, a gente se vê por aqui. Brahma, ser brameiro é acreditar na vitória. Vem o time do São Paulo com o Adriano. Chegou rasgando ali o Igor. Briga o Adriano, Júnior César toca e escanteio. Além de América e Santos amanhã, tem também São Lourenço da Argentina e LDU do Equador, né? Outros dois times nesta fase da Libertadores. Lembro que hoje Boca e Atlas empataram 2-2 na Argentina. 2-2, jogo de volta no México. Vai para a cobrança de escanteio o time do São Paulo. O Jean Carlos colocado, atento o Fernando Henrique. Fica dentro do gol praticamente lá, rondando a pequena área o Richarlison, acompanhado pelo Igor. Vai para a cobrança Jean Carlos. Lá vem a bola, perto da marca do pênalti, subiu, tocou de cabeça, o Adriano pega Fernando Henrique. E que defesa faz o Fernando Henrique. O São Paulo ainda tenta insistir, bola para o alto. Adriano tenta, Júnior César afasta. Bola pareceu ter batido no Dagoberto. Fica com o Thiago Neves, bela ajeitada de peito. Toca no Washington, daí para o Dodô. Vem de trás do Cícero. Rodou bem Hugo. Retardou o ataque do Fluminense, que começa outra vez com o Thiago. Passa Júnior César, bola para ele. Vai para cima do Jean Carlos, conseguiu o drible. Cruzamento para a área, bola perigosa, passa pelo Washington. Vem o Cícero, toca nela o Richarlison. Duas vezes. Esse espírito, essa força, essa vontade do torcedor agora. E o Muricy também, está aplaudindo muito. Aí o lançamento do Hugo, bota de novo o Adriano para correr. Foi falta do Adriano em cima do Luiz Alberto. Agora, Kleber. Outra vez o Luiz Alberto quase dá cartão amarelo pro juiz. Diga. O técnico Muricy, acho que vai ter que alongar no intervalo, porque o tempo inteiro à beira do campo se mexe muito, pula, se movimenta, gesticula. Está trabalhando bastante o Muricy. Para mostrar quem é seu jogador que perde peso em dia de jogo. E o Renato? Como é que está o Renato aí no banco? O Renato se agita toda hora que o Adriano pega na bola. Agora, pouco depois que ele fez essa falta no Luiz Alberto, o Renato gritou com o juiz, mostrou com os dedos. Três, é a terceira vez que ele faz a falta. Os jogadores do Fluminense pressionam para que o Adriano leve pelo menos cartão amarelo. O nome do primeiro tempo. Olha que cabeçada que ele deu e como foi buscar o Fernando Henrique, hein? É duro de pegar essa bola. São Paulo continua, o Adriano na realidade continua levando vantagem na bola. Ah, vai embora o time do São Paulo com o Adriano. Chutou, ela pegou no Luiz Alberto, que é o homem que está marcando o Adriano. Ganhou o Richarlison. Adriano. 1 minuto de acréscimo nós teremos. Primeiro tempo foi até 46 minutos.
que foi um jogo bem disputado, corrido, né? O Adriano tem 1,89m de altura, o Luiz Alberto tem 1,86m. A briga não é nem na altura, né? É no jeito de se, se arrumar dentro da área, de se posicionar. Quem usa o corpo, usa o braço. O tempo de bola, o Adriano tem um excelente tempo de bola. Ele sempre chega de trás, o zagueiro tem que estar mais atento. Por enquanto, o Adriano tem que ganhar todas. Arbitragem tranquila, Wright? A arbitragem segura em cima dos lances, marcou todas as faltas que ele presenciou. E realmente ele tem que ficar de olho. Agora os jogadores que estão cometendo as faltas. Três do Adriano, outro do Fluminense. Enfim, um árbitro no primeiro tempo, nós estamos vendo a imagem dele. Um bom árbitro nesse primeiro tempo. Oscar Ruiz, o colombiano. Intervalo dos jogos da Copa do Brasil. 1-1 Sport Internacional, 0-0 Botafogo e Atlético. Intervalo também no Morumbi. Termina o primeiro tempo pela Libertadores. Adriano fez. São Paulo 1, Fluminense 0. Divida a disputa por 4. O primeiro quarto cumprido, 1-0 São Paulo. O show do intervalo começa com Andrei Kampf e José Ilan. A gente vai chegando aqui, esperando o Adriano deixar o campo. É uma orientação da Confederação Sul-Americana de Futebol. A gente tem que esperar os jogadores deixarem o gramado. A gente aproveita para conversar com o Adriano, que está deixando o gramado muito cansado, obviamente. Adriano, tem o gol, é verdade, mas teve também muita força, muita marcação sua e você orientando o time o tempo inteiro. Quer dizer, tem que ajudar de todas as formas, Adriano? Claro, claro, porque a gente está aqui na frente, então a gente está para ver o jogo melhor. A gente tenta ajudar a equipe a se posicionar melhor, porque o time do São Paulo é bom no passe de bola, então a gente tem que tomar cuidado. E é claro que, graças a Deus, mais uma vez conseguiu fazer o gol, mas não acabou ainda, tem mais 45 minutos. Você dedicou o gol a alguém, fez uma declaração especial de amor, foi para quem? Para Joana. Quem é a Joana? Minha namorada. Tá certo, namorada do Adriano, então foi a dedicação do gol. Agora, Ilan. Tô aqui ao lado do Washington, centroavante do Fluminense. A pressão não tá muito grande do lado da defesa do Fluminense, Washington? Tá, porque nós estamos deixando que isso aconteça. Adianta um pouquinho e quando a gente tiver a posse de bola, procurar mais à frente, procurar o ataque. Se a gente ficar tocando de lado, de lado, de lado, aí o time dele sai e, consequentemente, a nossa defesa toma pressão. Kleber. Brasileiro, o jogo vai ser lá em Curitiba. São Paulo está de volta aí para o segundo tempo. Os jogadores vêm pelo túnel do Morumbi e alguns, eles têm até a opção de passar por esse... Por um outro túnel, né? Aquele túnel inflável ali. Mas o jogador de São Paulo está voltando. Você viu ali o Aloysio. Está fazendo parte já do grupo de São Paulo. Estava machucado. Volta o Aloysio. Está outra vez à disposição do técnico Muricy Ramalho. São Paulo de volta. Daqui a pouco vem o Fluminense. Para o segundo tempo. Pela movimentação ali não parece ter havido nenhuma substituição no time do São Paulo. Não parece ter mexido o Muricy Ramalho para o segundo tempo com esse 1-0. E o Fluminense volta daqui a pouquinho para a segunda etapa. O Fluminense no ano passado, em dois jogos contra o São Paulo pelo Campeonato Brasileiro, empatou 1-1 lá no Rio, mas no primeiro turno conseguiu uma vitória aqui no Morumbi por 1-0. E foi uma vitória muito comemorada pelo Fluminense. Fazia 21 anos que o Fluminense não ganhava do São Paulo jogando no Morumbi, e ganhou aquele jogo. Depois de 23 jogos, ganhou por 1-0. Gol de pênalti do Somália, né, cara? Pois é, Somália que tá machucado, tá voltando, né, Ilan? É, já está treinando com o grupo, ele fez uma cirurgia no joelho, está parado desde o ano passado, já treina e em breve deve começar a aparecer pelo menos no banco de reserva. O time do São Paulo tem uma campanha contra estrangeiros na Libertadores. Aí o Milton Cruz, assistente do Muricy, conversando com o Adriano. O Milton Cruz foi centroavante, mas ele deve estar mais dando toques para o Adriano, não como centroavante. Aí o Fluminense está de volta. São Paulo, na história dele, em 13 participações em Libertadores, sempre que jogou contra times brasileiros, tem um bom retrospecto de 11 vitórias, 12 empates e 5 derrotas só. São Paulo perdeu em 78 para o Atlético Mineiro, em 87 para o Guarani, em 92 para o Criciúma, em 2006 perdeu a final da Libertadores para o Internacional, um jogo, e no ano passado perdeu do Grêmio, né? E foi eliminado, Kleber, nas oitavas de final. Diga, Andrei. Vamos conversar com o técnico Muricy Ramalho, que está voltando para o segundo tempo. Gostou do primeiro tempo, da participação do São Paulo, Muricy? O que pediu para o segundo tempo para o time? Não, foi bom, eu acho que nesse ano acho que foi o melhor jogo nosso, assim, os 45 minutos melhores. Time muito bem armado, aplicado na parte tática,
muito rápido no contra-ataque. É o futebol de hoje, né, que tem que ser praticado. Realmente é, o time acho que até mereceu uma sorte até melhor, mas a gente tem que respeitar muito o Fluminense, que é um time perigosíssimo, né? E o que nós temos que fazer no segundo tempo é igual, marcar muito forte e não deixar o Fluminense pensar, porque é um time muito técnico. Tá certo, obrigado ao Muricy, que gostou tanto do São Paulo, que não mudou no time. O Fluminense também não mudou, o que você pediu ao time? Teve bronca no vestiário, Renato? Não teve não, o meu time tá bem, o jogo tá aberto, lá e cá. A gente tem que procurar aproveitar agora as oportunidades que aparecer, porque um golzinho fora de casa é muito importante. A gente vai continuar em cima de São Paulo e tenho certeza que o gol vai sair. Você mudou alguma coisa no esquema para o time ganhar mais saída de bola, chegar mais ao ataque? Não, nosso time está chegando. A gente não pode ficar rifando a bola. Toda vez que a gente tocou a bola, chegou por baixo, nós criamos. Kleber Machado. Uma cena rara nos campos de futebol do mundo inteiro. São Paulo de volta, Fluminense de volta e só agora volta o trio de arbitragem. Volta o Oscar Ruiz com seus assistentes. Eles voltam para o segundo tempo. Vai começar a segunda etapa. A torcida do Fluminense está animada aí, né? Antes da bola rolar. E a do São Paulo responde. Vai começar o segundo tempo aqui no estádio do Morumbi. O São Paulo vence por 1-0. Depois das duas partidas, vai se classificar para a semifinal o time que somar mais pontos nos dois jogos. Se houver empate, o saldo de gols e aí o gol fora de casa, como disse o Renato. Mas se você empatar em pontos e no saldo, o time que tiver mais gols marcados fora de casa se classifica. Por exemplo, está 1-0 para o São Paulo aqui. Vamos imaginar que termine assim. Se for 1-0 para o Fluminense, vai empatar em tudo. Aí a decisão por pênaltis. Bola em jogo para você ligado na Globo. Com saída do Fluminense, começa a segunda etapa, Libertadores 2008. São Paulo 1, Fluminense 0. Fluminense deu a saída, tentou arrancada ao Gabriel, chegou cortando o Richarlison. Domina o Luiz Alberto na zaga do Fluminense. Se apresenta aqui para jogar o Júnior César. O Adriano vai chegar ainda mantendo uma certa distância. Agora o Dagoberto aperta o Roger e o Adriano aperta o Júnior César e aí obriga o chutão. Esse negócio de futebol forte, físico, parece que está tudo sossegado. Um back toca para o outro, devolve para o zagueiro, aí de repente o ataque avança, aperta, chutão, não dá para arriscar. Falar em chutão, Renato agora reclamou com o Júnior César, que deu um chutão para frente, fez o gesto pedindo que os jogadores toquem a bola com bola rolando. Pois é, ele até tentava, a ideia era essa, né? A hora que chega dois, chega o Dagoberto, chega depois o Adriano, chegam dois para cima. E ninguém encosta, pois ninguém é. Se aproxima para fazer triangulações pelas laterais. O jogador no desespero, o que ele faz? Se eu livrar a minha, dá um bicão para frente. Pô, se perder a bola aqui perto da área, o Dodô foi derrubado agora pelo lado esquerdo do ataque do Fluminense. Primeira bola parada do segundo tempo, com um pouco mais de um minuto. É o Fluminense que chega com perigo. Thiago Neves na bola. Dodô, Roger, Igor, Cícero, Luiz Alberto. São os jogadores que esperam o cruzamento do Thiago. Também esperava o Richarlison e ele afasta. Dagoberto, olha o Hernanes. Tenta escapar. Thiago Neves voltou para ajudar a defesa, para recompor a defesa e toma bem a bola. Aí o Júnior César. De novo ele vai arriscar o lançamento. Onde está o Luiz Alberto ali, ó? Jogando de atacante, disputa a jogada com o Miranda. Fica com a bola. Zagueiro contra zagueiro. Chega também o Hugo. O Luiz Alberto tem uma revelação como atacante habilidoso. Foi para cima, prendeu, a bola escapou, foi embora. E o Bandeira, o Rafael Rivas ali pertinho, não viu a bola tocar em nenhum jogador de São Paulo, não viu nenhuma falta e deu só tiro de meta. Mas houve a falta. O jogador de São Paulo, com a perna esquerda direita, derruba o jogador do Fluminense, Luiz Alberto. Em cima dele, ele não marcou. Bola lançada para o campo de ataque do São Paulo. O corte foi feito e o arremesso lateral é para a equipe São Paulina. No Engenhão, começo de segundo tempo, o Botafogo faz 1-0 no Atlético. Com esse resultado, o Botafogo se classifica para a semifinal da Copa do Brasil. Nesse instante, Vasco e Internacional, Botafogo e Corinthians, os confrontos da semifinal.
Nunca é demais lembrar que a Copa do Brasil classifica o campeão para a Libertadores do ano que vem. Exatamente assim o Fluminense chegou. Chegaria também pela classificação dele no Brasileiro, mas garantiu lá na Copa do Brasil do ano passado. O Wellington Paulista fez o gol do Botafogo, daqui a pouco você vai ver. Ô, Kleber, o Gabriel cobrou uma falta e o jogador do São Paulo estava a menos de 9 metros e 15 da distância do, da bola. E cobrou e a bola toca no jogador do São Paulo. Ele abdicou do direito de querer a distância. Então se o jogador do São Paulo sobrasse a bola para ele e ele atacasse, seria perfeitamente válido e normal. O jogador tem que ficar 9 metros e 15 da bola, mas se quem cobra não se importa com isso, segue o jogo. Mesmo que depois ele sofra um prejuízo, ó, tá vendo? O Dagoberto tá ali. Ele podia ter esperado, não esperou, bateu, ela toca no Dagoberto. Se, por exemplo, o Dagoberto, um jogador de São Paulo, fica com a bola, vale. Vale, perfeito. Aí o Zé Luiz. Thiago Neves e o Washington. E o Washington queria mais gente apertando aqui a saída de bola do São Paulo. Aí o Rogério vai para o lançamento. Sempre em cima do Adriano. Boa antecipação do Luiz Alberto. Defesa do São Paulo começa de novo. Alex, Zé Luiz. E a bola com o Dagoberto. Dagoberto botou na frente. Ele ficou no chão, perdeu a bola, segue o jogo. Arremesso lateral para a equipe do São Paulo no campo de ataque. Outra vez o Luiz Alberto. Acho que uma das orientações no intervalo foi Luiz Alberto, se antecipa sempre, não deixa a bola chegar no Adriano. E depois que chega e ele abre o braço, os dois braços, aí um abraço. Aí o Zé Luiz dominando, ou chegando na bola e faz o passe. Jean Carlos, em cima dele Júnior César. Botou na frente o Jean Carlos, já tem o Cícero para fazer a cobertura. Chutou em cima do Jean Carlos, armou contra-ataque para o São Paulo. Chapéu no Cícero, foi bonito. Adriano, abertura na esquerda para o Richarlison. Disparou o Hugo. Recebeu. Marcado, ele tenta o cruzamento. Roger afasta Richarlison. Pega só para Fernando Henrique. O goleiro está marcando um impedimento do Dagoberto. A torcida do São Paulo vai ao delírio porque a jogada foi bonita. Teve chapéu do Dagoberto, chute forte do Richarlison. Ele marca o impedimento porque o Dagoberto pode ter atrapalhado o Fernando Henrique, White. Você matou um detalhe da jogada, é isso aí. Ele está na frente do goleiro, participa diretamente da jogada, tirando a atenção do Fernando Henrique. E acertadamente o árbitro Oscar Ruiz marcou o impedimento. Vem embora Cícero. A bola, vinha a bola com o time do Fluminense. O juiz acaba pegando a falta. Agora a falta do Fábio em cima do Thiago. Ficou com o pé direito dolorido ali o Thiago Neves. Preocupação evidentemente para o time do Fluminense. Os mais críticos podem ser, mas ele não está jogando tão bem assim. Mas é sempre um jogador decisivo. O Conca está no banco de reservas. E o Fluminense trabalha aqui na esquerda com o Júnior. Júnior César para o Roger. Agora é uma sinuca de bico, hein, o Falcão. Tudo bem, o Renato falou em fazer um gol. Agora, se um torcedor do Fluminense imagina que o time tem que sair com tudo para o ataque, ele imagina certo? Ou ele corre risco de um contra-ataque do São Paulo? Agora é o Fluminense que trabalha. Thiago tentou o drible, Fábio Santos tomou dele. Parece mesmo dolorido ali o Thiago Neves. Richarlison e Dagoberto. São Paulo tenta acelerar lá pela esquerda. Dá uma gingada boa o Dagoberto, mas erra na sequência. O Fluminense, quando tem a bola, é muito lento na saída. Aí facilita a vida do São Paulo, que vem atrás, se fecha e espera justamente o momento certo para dar o bote, roubar a bola e contra-atacar. Principalmente com o Dagoberto. E nesse, quando o São Paulo se fecha, tem que fazer a bola andar mais. Aí tá certo, fazer a bola andar para a direita, para a esquerda, até achar o espaço para tentar chegar com facilidade no gol do Rogério.
por enquanto não tem conseguido. São Paulo marca bem. Olha aí o Adriano, primeira vez que ele pega, consegue girar nesse segundo tempo. Toca a bola na direita para o Jean Carlos. Roger chegou firme em cima do Adriano. Jean Carlos não quis deixar a bola sair. Disputa o lance com o Roger, fez a falta depois. Leva vantagem o time do Fluminense. Thiago chegou rasgando o Hugo. É, parece o time do Fluminense numa marcha um pouco mais lenta, num ritmo um pouco menos acelerado. Adriano, bom lance. Escapou a bola do Hernanes, mas o juiz pegava uma falta. Quando o Adriano passou a bola para o Hernanes, nesse lance aí, ó, foi falta do Luiz Alberto. Falta, uma falta perigosa para contundir o Adriano. Uma falta, na minha opinião, de cartão amarelo, porque ele toca no pé do adversário, a bola já tinha sido tocada. 29 faltas no jogo, mais faltoso o São Paulo, mais feliz o torcedor do tricolor do Morumbi. Semana que vem a festa é do torcedor do Fluminense no Maracanã. No segundo tempo da grande decisão, vale vaga na semifinal da Libertadores. Recebe Gabriel. E nem o Adriano é poupado pelo Muricy. Há pouco ele tentou o drible em vez de tocar a bola e o Muricy reclamou muito dele. Ele acabou pedindo desculpa para o Muricy. É, o Fluminense vai tocando. Esse é o momento, Cleber, aqui não tem espaço. Então aqui você tem que fazer a bola andar. Direita, esquerda, aproximar. Agora o Igor tentou e conseguiu. Um belo passe vertical. Arouca se manda, vai pro fundo. Rolou a bola atrás. Thiago caprichou, bateu no desvio. A bola vai embora. É o Renato, como todo torcedor do Fluminense, lamenta que a bola passou perto. Olha que bomba do Thiago. A bola bateu no Alex e foi pela linha de fundo. É escanteio pro time do Fluminense. Torcida do Fluminense está ali, bem pertinho, tá atrás do gol do Rogério. Bate o escanteio, Thiago, lá vem a bola para a marca do pênalti, tentou o toque o Washington. Afastou Miranda, está vivo ainda perto da área do São Paulo. Briga o Washington, usa o corpo. Encara a marcação dupla, consegue fazer o corte do Alex Silva. Aí o Jean Carlos. Júnior César não deixou a bola chegar no Dagoberto. Brigam pelo alto Cícero e Hernanes. O Washington Dodô, o Fluminense não conseguiu botar a bola no chão e fazer a jogada. São quase 11, é o segundo tempo. O Adriano saiu para buscar. E o Rogério não tem problema nenhum, joga no Adriano, seja com o pé, seja com a mão. Fábio Santos e Hernanes. O Cícero já vem para fechar o caminho do Jean Carlos, também o Júnior. Cruzamento. A bola foi forte. Chega primeiro o Gabriel, insiste o Dagoberto, o Gabriel gira bem. Aí o Roger trabalha, ele e o Igor. Fica o Adriano correndo ali atrás, mas sem nenhuma possibilidade de impedir a saída de bola do Fluminense. Então vem embora Luiz Alberto. O Júnior César se manda aqui pela esquerda. Luiz Alberto leva, a defesa do São Paulo se recompõe. Então o Fluminense faz o que o Falcão estava dizendo que precisa fazer. Toca a bola, procura não errar o passe. Mas errou. Lançamento do Zé Luiz. Bem feito o corte pelo Gabriel. Tomou do Adriano. Daqui a pouquinho o gol do Botafogo contra o Atlético. Primeiro jogo foi 0-0 em Belo Horizonte. O Botafogo está ganhando 1-0 no Rio e se classifica para enfrentar o Corinthians nas semifinais da Copa do Brasil. Vasco Internacional nesse momento, com o empate do Internacional lá na Ilha do Retiro contra o Sport. Botafogo e Corinthians. Lembrar que tem sorteio para definir os locais da primeira e da segunda partida. Quem joga em casa o primeiro jogo. Kleber, o Renato Gaúcho agora perguntou o tempo de jogo para o auxiliar Alexandre Mendes. Parece que vai chamar algum jogador para entrar no Fluminense. O jogo está com 12 minutos e meio. O time do Fluminense se manda com a Arouca. O Washington pede. Desesperado ali, abre os braços o Thiago, queria a bola na mão esquerda. O Arouca demorou demais. Vem aí Dario Conca. Demorou, perdeu. O time do São Paulo tenta o contra-ataque. Bola lançada pro Dagoberto. Ele se manda, passou pela direita o Jean Carlos. Dagoberto levou, bateu e bateu para fora. Vamos ver o gol do Botafogo. O gol marcado pela equipe
do Rio contra o Atlético de Minas, no Engenhão. Olha, cruzamento, bola vem do escanteio. O Zé Carlos cabeceia e o Wellington. O Wellington tenta fazer o gol, olha ali. Ele tocou na bola e o juiz parece ter dado o gol para o Wellington Paulista, o artilheiro do Botafogo no ano. Dá para reposição de bola ao time do Fluminense. O Washington continua meio incomodado. Ele falou na saída do primeiro tempo para o Ilan que o time estava lento, estava demorando para chegar. E isso, é claro, é um terror para a vida do atacante. Muito mais para ele, que é um jogador que não tem grande velocidade. Então, se o Fluminense joga atrás, lógico que não tem velocidade, vai sofrer, porque para jogar atrás você tem que ter velocidade na saída de bola, um jogador que meta uma bola longa. Como se ele não tem velocidade, ele precisa estar perto da área. Para estar perto da área, o time do Fluminense tem que compactar mais, chegar mais na frente, não tem conseguido. Renato Gaúcho continua conversando com o Conca, o argentino Lario Conca, que foi titular aí nas últimas partidas do Fluminense, vai entrar no jogo. São Paulo se manda com o Richarlison. Recebe atrás o Hugo. Tenta se livrar da marcação do Arouca. Tocou no Dagoberto. Bola para o Adriano. Igor acompanhou. A chegada do Dagoberto afastou. Agora é a vez do São Paulo avançar sua marcação, mas errou o Alex Globo. A gente se vê por aqui. Vivo! Eu sou pré e sou vivo! Torcedor do Fluminense. Claro que não, não é o resultado preferido. E nem um resultado irreversível. Mas o Renato vai mexer. Vai entrar o Conca daqui a pouquinho. E vai sair o Thiago Neves. É, ele opta só por mudar os meias, né? Não faz nenhuma mudança na estrutura do time. E o Muricy já olhou para a substituição, meio preocupado. Ele elogiou muito o Conca, disse que é um jogador que se movimenta muito bem no meio de campo. Inclusive chegou a indicar para a diretoria do São Paulo para contratar esse jogador. Kleber. Aí está o Thiago indo embora. Meio bravo o Thiago, é isso? Muito bravo. Assim que ele viu a placa com o número 10 para a saída dele, ele abriu os braços em direção ao Renato Gaúcho. Tá bravo e foi, já foi sair direto para o vestiário. Essa luzinha verde aí, é, o que se está se detectando é que vem ali, ó. Como é que eu vou explicar para você? Você pega o gol do Rogério, se você estiver olhando para o gol do Rogério, olhe para a direita e tem um espelhinho que o pessoal fica fazendo, parece um espelhinho que o pessoal fica fazendo reflexo no olho, no rosto dos jogadores que estão em campo. Briga pela bola, Hugo. O juiz está dando uma falta contra a equipe do Fluminense. Kleber. Oi. E tão logo o Conca entrou, o Muricy sinalizou já para o Hernandes para prestar atenção no jogador e grudar nele. Olha, é aí, não é um espelho, né? É uma luzinha. Parece que é uma... Não, ele bota de lá do canto onde ele está, ele consegue acertar o olho do goleiro. Mas é anti... esportivo, né? Não é uma atitude bacana, bonita. Não precisa disso para ganhar jogo, né? Com certeza absoluta. E o detalhe é o seguinte, quem está sofrendo com isso é que deveria reclamar, porque fica muito difícil que o árbitro perceber todas essas situações de luminosidade possam ocorrer no campo. É sinaleira, luz vermelha, luz branca. E essa verde está em cima do rosto do jogador. Deixa ver até agora se ninguém reclamou, se ninguém está sendo incomodado com o negócio. Mas acho que a polícia, inclusive, chegou lá perto para dar uma olhadinha no torcedor da Luz. O Sport faz 2-1 no Internacional. Roger. 2 para o Sport, 1 para o Internacional. Era o Roger que jogou aqui no São Paulo. Ainda está dando o Internacional, né? O Internacional ganhou por 1-0 no Beira-Rio. 2-1 para o Sport. Podemos até ver o gol agora. Bola para fora do time do Fluminense. Podemos ver o gol do Roger, que deve esquentar o clima lá na Ilha do Retiro. O time do Internacional perdeu aí na saída de bola. Na dividida, me parece o Fernandão ali. Ela sobrou. Carlinhos Bala faz a jogada e o Roger faz o gol. 2-1 para o Sport. Ainda não basta para o Sport. Pelo gol fora de casa.
Saiu com bola e tudo ali o Conca. O arremesso lateral é para o time do São Paulo. Conca reclama com bandeira. Argentino Dario Conca, 24 anos de idade, está em campo na equipe do Fluminense. Fez um gol na Libertadores. Olha ele aí, brigou pela bola. Fica com ela o Igor, toca atrás para o Gabriel. São 18 minutos. Daqui a pouco, logo depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. E logo depois, você não pode perder o programa do Jô. Tenta arrancar o time do São Paulo. Foi botando na frente ali o Miranda. Ô Falcão, o ritmo do jogo mexeu um pouquinho do jeito que ele caiu, era? Caiu um pouco. Um pouco São Paulo. Mas é por quê? Por uma timidez, por um medo, por uma indefinição do placar? Por que será? O São Paulo não está dando aquele sufoco que deu no primeiro tempo. Você nota que agora o São Paulo está todo esperando o time do Fluminense, fica marcando os laterais. O Fluminense poderia usar um pouco mais os laterais, como ele está tentando usar agora. Fala, cara. Com o Júnior César, que chegou com o Zé Luiz em cima dele. E a diferença do São Paulo para o Fluminense é que teve mais pegada, teve mais marcação, teve mais qualidade na saída, com mais velocidade, principalmente que o Adriano fez um grande primeiro tempo. Agora o Dagoberto chegou, deu uma dividida. O Renato no banco reclamou que ele foi por cima. Pegou a bola, mas não foi um pouco por cima, Bate? Ela foi com força, ele toca na bola, ele não passa com o calçado acima da linha. Vamos acompanhar mais uma vez, ó. Ele vai na bola de lado, ele foi, cometeu talvez uma imprudência, uma jogada de cartão amarelo, porque ele inibe o jogador adversário de tentar jogar em função da maneira como ele vem em direção à bola. Repito. Aí o jeito que foi na bola, o juiz acho que não deu nada, deu só a cabeça lateral. O jeito que vai na bola, pegou na bola, não há dúvida. O arremesso lateral foi cobrado pelo time do Fluminense. Bola recuperada pelo Conca, deu uma derrapada, o Dagoberto voltou e agora fez a falta. De todo jeito, com falta ou sem falta, o Dagoberto pode até levar um cartão amarelo agora. E vai levar. Foi uma escalação surpreendente do Muricy e deu uma mexida ali no time, o Dagoberto no lugar do Borges. O Dagoberto jogou de velocidade, tá? Jogando para as duas laterais, para a direita e para a esquerda. E está fazendo tabela com o Adriano, coisa que era, não tinha visto ainda em São Paulo, fez esse tipo de jogada. Leva cartão amarelo da Dagoberto, o Fluminense vai, cruzamento do Conca, bola para a área, tirou o Adriano ajudando a defesa. Time do Fluminense tenta adiantar a marcação. O torcedor do São Paulo não para. A galera do Fluminense de vez em quando fica meio tensa, mas parece que começa a gostar um pouco mais. Se a do São Paulo adora, a do Fluminense parece gostar um pouco mais da postura que o time assume. Partir para o campo de ataque, tentar o gol de empate. É um grande espetáculo no Morumbi. Um show das torcidas, num jogo tenso. Vale vaga na semifinal da Libertadores. Vai para a cobrança de escanteio o Conca. Lá vai ela para dentro da área. Subiu para tentar a cabeçada, Luiz Alberto. A bola me pareceu desviada pela zaga do São Paulo. Ficam pedindo toque de mão os jogadores do Fluminense. Toque de mão eu não sei, mas eu tive a primeira impressão de escanteio. Olha, teve subiu ali o Miranda, se eu não me engano. Acho que era o Miranda que subia com o Luiz Alberto. Olha aí, ó. O que você achou, Wright? Eu acho que é toque involuntário, ele subiu para equilibrar o corpo, porque ninguém sobe com o braço colado no corpo. Nada a marcar, não vi pênalti na jogada. E era o Miranda mesmo, né? Vem de novo o time do Fluminense, agora falta. Falta no Conca, que foi muito difícil. Entrou no jogo e começou a pegar toda a bola. Isso, querendo a bola, participando, vejo mais uma vez puxando. É um bom jogador. E o São Paulo, se não aguenta jogar 90 minutos com aquela pegada do São Paulo, diminuiu a pegada, o Fluminense começa a entrar mais no jogo, começa a aparecer, o Conca começa a fazer um pouquinho aquela jogada atrás dos volantes, e o começou a complicar pro São Paulo. O Fluminense vai bater falta depois da falta. Nessa linha, o Falcão vai dizer, esse jogo num ritmo mais lento é melhor pro Fluminense? 61.704 torcedores no estádio do Morumbi, quase 62 mil. Semana que vem é no Maracanã. Também lotado, certamente. Agora falta para o Fluminense. Bateu Conca, bola para a área. Sobe Cícero, subiu Washington dentro da pequena área. Afasta Alex Silva.
Completa o Adriano. É o Fluminense na pressão. O Fluminense todo no campo de ataque. Arouca. Rola a bola para o Conca. O Arouca domina. O Gabriel passa. O Conca fica um pouco mais atrás. O Arouca atrás faz o cruzamento. Mergulhou para afastar para a linha de fundo. Miranda. Escanteio. Num ritmo mais lento, para quem toca bem a bola como o Fluminense, fica bom o jogo, Falcão. E quando o adversário começa a não marcar como o São Paulo está marcando, o Fluminense começa a ficar bom. E o Washington começa a aparecer mais. Porque é um jogador muito bom de cabeça, faz bem a parede. O Fluminense apertando, facilita o trabalho do Washington. Essa é a sensibilidade também do torcedor do Fluminense, que percebe o bom momento do time. O torcedor do São Paulo às vezes fica calado quando o volume da torcida do Fluminense aumenta. Os São Paulinos reagem. Conca bate o escanteio. Lá vai a bola. Fez uma curva, veio muito alta e vai embora pela linha de fundo. Agora só o tiro de meta. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, perfeito para a sua vida. O time do Muricy já está com a cara um pouco mais preocupada. E é gozado como as torcidas reagem conforme o jogo vai andando, né? A torcida do Fluminense estava meio assim, olhando, sabe, aquele olhar meio de lado. Agora o time começa a tocar a bola no seu jeito, ela cresce. A do São Paulo é a vez dela ficar ressabiada e só começa a gritar quando o do Fluminense ganha espaço, ganha corpo. É a disputa nas arquibancadas e no gramado do Morumbi. Melhora o Fluminense. E aí melhora o espetáculo para você que está curtindo o Libertadores. Foi falta. O juiz deu falta do Washington no Fábio Santos para contrariar o Renato. Não, mas não, a falta foi evidente. O Washington agarra primeiro no ombro, depois coloca o braço e joga o adversário no chão. A falta foi muito bem marcada. Um lance difícil para o árbitro observar esse conjunto de situações. 25 minutos, 1 a 0 para o São Paulo. O Adriano fez o gol no primeiro tempo. Brilha menos no segundo, Adriano. Se arrumou mais na marcação o time do Fluminense. Vai para o jogo agora o São Paulo. Lançamento do Zé Luiz, busca o Dagoberto. Corte feito pelo Roger. É arremesso para o São Paulo. Tá vendo? É a voz tricolor do Rio que faz o som do Morumbi. E a torcida do São Paulo fica quieta. Vem embora Richarlison. Toca a bola no Adriano. Atrás Fábio. Fábio Santos faz a abertura na direita para Jean Carlos. Tem até espaço para fazer o cruzamento. Agora chega o Conca. Aí o Jean Carlos opta pela jogada individual. O Conca não foi na dele. E ganha um arremesso lateral para o time do Fluminense. Amanhã, depois de duas caras, tem as confusões do doce animado lá da grande família. E daqui a pouco, depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. Alex jogou a bola para o campo de ataque, domina o Júnior César. Lançamento, busca o Arouca. Está bem colocado ali o Miranda para fazer o corte. Richarlison. Escorregou o Gabriel. Adianta a bola do Charlison, tocou para o Hugo, invadiu a área, bateu cruzado, Luiz Alberto na cobertura. Acompanha o Gabriel, recupera para o time do Fluminense, dá um bom drible no Hugo e afasta o perigo. Dodô e o Washington participaram pouco do jogo, Falcão? O Dodô quase nada. O Washington já tentou, veio buscar, tentou criar alguma coisa, mas o Dodô muito fora do jogo. Richarlison toca a bola atrás para o Fábio Santos. Hugo. De novo o Fábio Santos. O Jean Carlos pede na direita. Ele preferiu o Dagoberto. Dominou mal, mas deu sorte. Sobrou o Adriano. Rolou para o Fábio. Para o Dagoberto. Para fora! É, Muricy se lamenta. Dagoberto mais ainda. O torcedor do São Paulo ficou no quase. Depois da bola passar pelo Roger. Ficou no quase a torcida do São Paulo. Ficou no alívio, a respiração presa e depois o alívio, o torcedor do Fluminense. Vamos ver como é, tava muito mais para o São Paulo, para o Fluminense o jogo. Na 14ª finalização do São Paulo,
finalizando muito mais do que o Fluminense. Quase saiu o gol. Será que isso, por exemplo, faz o jogador do Fluminense pensar: o que é isso? A gente estava no ataque, de repente quase gol. Olha o Adriano, faz o cruzamento. Bem o Roger agora. Esse é o problema, quando o São Paulo vai para o ataque, o problema do Fluminense, obviamente, que marca a saída de bola, como tem jogadores de força, o Dagoberto tem força, o Adriano tem força, cria dificuldade, mas quando fica esperando... Olha que bolão do Adriano, tentou o Hernanes, escorregou. Ainda o Adriano, chega muito rápido, né? E adianta a marcação, faz com que o time do Fluminense não consiga sair com a bola bem jogada, tendo que rifar como o goleiro fez agora. Aí facilita para o São Paulo. Quando o São Paulo vem esperar aqui atrás, dá espaço para o time do Fluminense criar. Agora, toda a bronca ali do Washington, porque ele apertou o Jean Carlos, a bola bateu nele e foi para fora. Depois da chance do Dagoberto, a torcida do São Paulo se liga de novo. Bola dominada pelo Miranda. O lançamento do Alex agora não foi bom, não. Um segundo tempo mais do Fluminense do que do São Paulo. 1-0 para o time paulista. O Fluminense vai para o campo de ataque. Um brasileiro já garantido na semifinal. Vai dar Fluminense, vai dar São Paulo. Olha o Arouca. Rolou a bola para o Conca. Deu o bote por baixo o Fábio Santos. Pega a sobra. Arouca tocou no Gabriel. Outra vez Arouca. Bateu pro gol. Foi o Igor que fez o primeiro passe. Agora o Arouca bateu mal na bola. Ela vai embora. Torcedor que está ligado no Futebol a Globo, navega pela internet. O que pode fazer a diferença em um confronto tão equilibrado? O Herbert, que é de Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, quer saber. Quem é o jogador? É o esquema? Quem é, Fofão? Acho que nesse caso aí, hoje, pelo menos nesses 30, até os 30 minutos do segundo tempo, quem fez a diferença foi o Adriano. Porque ele marcou, ele ajudou, ele criou situações. E no segundo tempo, nesses 30 minutos do segundo tempo, ele parou. Aí começou a vir para trás, tocar a bola e o jogo equilibrou. Acho que ele foi o responsável pela atuação melhor de São Paulo no primeiro tempo. Agora o Hugo fez falta pesada aí em cima do Arouca. O Hugo atropela por trás. E é uma jogada dura e nem advertência verbal aconteceu. Claro, o Klebkins começou com uma boa marcação de São Paulo, dificultando o jogo para o Fluminense, mas o Adriano foi até aqui o nome do jogo. Falta perigosa contra o goleiro Rogério Ceni. A barreira vai proteger o canto direito do gol do São Paulo. A bola a 30 metros e 40 centímetros do gol. O Cícero toma grande distância. O Conca também está ali. A torcida do São Paulo está vibrando porque o Muricy chamou o Aloysio. Vai para a cobrança. Cícero bateu no gol em cima da barreira. A Luiz ficou um tempão aí com uma lesão muscular, fora de jogo. Hoje está de volta no banco de reservas. O Muricy chamou o Aloysio. São Paulo trabalha com o Jean Carlos. Adriano, chega de ladrão, Luiz Alberto. Adriano conseguiu se livrar bem também do Arouca. O Hugo bate pro gol e bate para fora. A gente está falando do Fluminense melhorar. Será que o Fluminense está mais tempo com a bola no pé? São Paulo consegue manter o equilíbrio? Como é que está a posse de bola do jogo quando o Aloysio ouve aí as orientações do Muricy? 52% do tempo a bola fica no pé do Fluminense, 48% no pé do São Paulo. Com o ritmo que o jogo ganhou no segundo tempo, essa posse de bola fez a diferença no domínio da partida pró-Fluminense. Olha o Conca aí, ó, roubou do Hugo. Segurou bem, se livrou também do Fábio Santos. Aí chegou o Alex. A bola do Conca foi forte demais, nem pro Dodô, nem pro Júnior César. Foi pra fora. Globo, a gente se vê por aqui. Casas Bahia, móveis de qualidade com montagem garantida. Vem aí Aloysio no lugar do Dagoberto. Aloysio que não joga desde o dia 30 de março, uma partida contra o Bragantino. Ele machucou o tornozelo, ficou 9 jogos fora do time do São Paulo, está voltando hoje a campo. Mês e meio sem o Aloysio. Volta Aloysio, fez um gol na Libertadores. É um dos jogadores mais queridos aí da torcida do São Paulo, 33 anos de idade. Agora tem dois tanques no ataque o time do São Paulo, hein? Aloysio e Adriano.
Vem tentando chegar de novo o Fluminense. Bola com o Gabriel, faz o cruzamento para a área. Na Ilha do Retiro, o Sport faz 3-1 com o Durval. Esse resultado classifica o Sport. O Internacional ganhou por 1-0. O Sport está ganhando por 3-1. No saldo de gols, o Sport agora está passando para a próxima fase, para a semifinal da Copa do Brasil, para pegar o Vasco. É, o Sport na Ilha é forte. Ganhou do Palmeiras por 4-1 e está fazendo 3-1 no Internacional. Já já o gol do Durval. Olha o Aloísio aí na primeira dele. Toca a bola no Adriano. Tentou o passe para o Hernanes. Cortou Igor. Completou Cícero. Volta o time do São Paulo. Richarlison. Vai para cima do Arouca. Segura, prende. Fica com ela. Toca no Hugo. O Jean Carlos pede do outro lado. O Richarlison ameaça virar e vira com precisão. Jean Carlos. Agora o cruzamento para a área. Subiu o Adriano, tocou para fora. Vamos ver o gol do Durval. O gol do Sport, que vai dando a classificação para o tricampeão pernambucano. Gol de falta do Durval. Que pancada. Neste momento, com a vitória do Botafogo 1-0 sobre o Atlético, com esta vitória do Sport 3-1 sobre o Internacional, Corinthians e Botafogo, Sport e Vasco nas semifinais da Copa do Brasil. Dodô tentou arrancar e o juiz Oscar Ruiz pegou falta do Miranda em cima do Dodô. A sensação que eu tive é que o Miranda empurra o Dodô. Vamos acompanhar. Dodô disputa, vira a bola. É, efetivamente, o braço esquerdo do jogador do São Paulo derruba o Dodô. A falta é perigosa. Dodô tem 2 gols na Libertadores. Dodô vai ter julgamento a semana que vem, né, do caso do doping, quando ele estava no Botafogo, na Corte Internacional do Esporte. Hoje faz uma partida discreta o Dodô. Rogério arruma a barreira, 28 metros e 30 centímetros, a bola está no gol do goleiro São Paulino. Barreira respeita, para lá de respeito aos 9 metros e 15, distância regulamentar. Cícero ou Conca? Partiu Conca, na barreira de novo. O Cícero chutou na barreira, o Conca chutou na barreira. O relógio passa de 35. É a reta final do jogo. A primeira das duas partidas que definem o semifinalista brasileiro da Libertadores. Semana que vem o jogo é no Rio. Amanhã o Santos pega o América no México. Se o Santos passar pelo América nas duas partidas, o Brasil vai ter um finalista de Libertadores, né? Porque quem se classificar de São Paulo e Fluminense pega o Santos. Então, na hipótese do Santos se classificar, teremos uma semifinal brasileira e, portanto, um brasileiro na decisão da Libertadores. Aliás, de 2000 para cá, em 2000 o Palmeiras contra o Boca, aí em 2001 o Brasil não foi para a final, deu Boca e Cruz Azul, em 2002 o São Caetano contra o Olímpia, em 2003 o Santos contra o Boca, 2004 de novo falhou, deu Once Caldas e Boca, 2005 São Paulo e Atlético Paranaense, 2006 Internacional e São Paulo, 2007 Boca e Grêmio. Ou da Boca ou da um clube brasileiro. De vez em quando alguém se mete nessa disputa aí. Torcida do São Paulo queria falta, o juiz mandou seguir. Bola com o Conca, toca na direita para o Gabriel. Vai sempre no seu ritmo Fluminense, tocando bola, procurando criar os espaços da base da movimentação do toque. Olha o Dodô, recebeu, agora ficou no chão, olhou para o juiz, queria falta. Oscar Ruiz não deu, Aloísio pega o rebote, bota a bola na frente para o Adriano. Deu uma trombada ali no Roger, ganhou no corpo, invadiu a área. Lance perigoso, Aloísio aparece, corta Júnior César. Ele atropelou o Roger, pode fazer isso, Wright? Pode, ombro a ombro, a bola na disputa, legal a jogada. E perfeita, uma jogada bonita até. É bom uma disputa corpo a corpo com o Adriano, Falcão? Não dá pra ir, tem que ir por baixo. O Roger faz um enlace, essa bola tem que ir de carrinho por baixo, limpo. Botar corpo a corpo. Melhor, outro, melhor não. Ou evitar. Melhor não. A torcida do São Paulo cresce, o escanteio é pro time da casa. A apreensão do torcedor do Fluminense, jogando junto com a zaga. O São Paulo vem pro ataque, cruzamento. Fernando Henrique dá um soco nela. E a bola cai no Gabriel para organizar contra-ataque. Conca.
tentou se livrar da marcação do Hernanes. Ele fez uma falta para cartão amarelo. É, ele atropela o Conca, ele, no momento que o Conca já tinha praticamente ultrapassado, ele agarra, joga o Conca no chão e o cartão dá o trombom que ele dá e agora ele vai agarrar. Agarrou nesse momento, agarra por trás, derruba, tudo que tinha direito ele fez. Cartão muito bem aplicado. Fez, é, o Hernandes está dizendo que ele foi agora puxado pela camisa. Não ouvi isso, não, a imagem foi clara. Você viu que fez muito mais faltas já o time do São Paulo, né? 24 a 13. 24 a 13, 37 faltas no jogo. 37 faltas. Bola dominada pelo time do Fluminense, Igor. O Arouca toca um pouco mais atrás para o Luiz Alberto. São quase 39 minutos. Com esse resultado, 1-0 para o São Paulo, o Fluminense, se fizer 1-0 no Rio, leva a decisão para os pênaltis. Se ganhar o jogo por 2 gols de diferença, independentemente do placar, se classifica. O São Paulo, se fizer um gol lá, pode perder por 2-1. Fica absolutamente aberta a decisão da vaga na semifinal com esse placar. E com o equilíbrio, com a competência, a igualdade de talento dos dois times. Bela jogada do Gabriel, lindo lance do Gabriel. Bola na direita para o Conca. Para cima do Richarlison. Usa habilidade o Conca. Espetacular, ele passou no meio dos dois adversários e bate para fora. Um show de jogada do Conca, ó. Que é esse, hein? Olha, se o Thiago Neves não tivesse ido pro vestiário, bravo, tivesse sentado do lado ali do Renato, ele estaria agora batendo palma pro Renato, que mexeu bem. Valeu, então, valeu professor, ele tá jogando melhor do que eu joguei. Conca fez um grande lance. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú Card, seu limite de crédito com aumento automático. Inclusive a torcida do Fluminense parece agora começou a gritar o nome do Conca, né? Exatamente. É mais um sinal de que a bronca do Thiago talvez não tenha sido muito, muito justa para o Renato. Apesar de se entender que o jogador fica chateado quando sai, mas tá entrando um companheiro, né? Bolinha na tela, gol do Botafogo. Botafogo faz 2-0 com o Alessandro. Vai garantindo aí o seu lugar na semifinal da Libertadores para pegar o Corinthians. Duelo alvinegro, Botafogo e Corinthians. O outro alvinegro, o Atlético, está ficando pelo caminho. Emerson lateral para o time do Fluminense. Conca recebe, toca para o Igor. Passou o Arouca. Arouca fez o passe e conseguiu cortar o Zé Luiz. O juiz está pegando uma falta contra o time do Fluminense. Dá para a gente ver o gol do Alessandro. O gol que deixa o Botafogo com uma boa vantagem sobre o Atlético. 2-0. Aí o lance pela esquerda, cruzamento. E o gol do Alessandro. 2-0. E nesse momento termina o jogo no Engenhão. 2 para a equipe do Botafogo, 0 para o Atlético Mineiro. Assim, uma semifinal já está decidida na Copa do Brasil. Botafogo e Corinthians. Vai ter sorteio na CBF para ver se o primeiro jogo é no Rio ou em São Paulo. Duelo São Paulo-Rio, Botafogo e Corinthians. Corinthians tem 2 títulos da Copa do Brasil, o Botafogo nenhum ainda. Busca um título, mais uma vez chega o Botafogo. Aí fica todo mundo dizendo, ah, Botafogo não é campeão, mas tá chegando em todas. Adriano. Ao melhor estilo, ponta esquerda, limpou o lance e faz o cruzamento, Luiz Alberto no corte. 42 minutos no Morumbi. O Washington tentou, faz o corte, Hugo. É aquela história, né? Vai pra cima o Fluminense e tenta empatar o jogo. Deixa 1-0 para resolver a parada no Rio. Torcida do São Paulo na mesma linha, né? Pô, tá bom assim do jeito que tá. Vem a bola com o Hernanes. Fez o corte. O Júnior César ganha o arremesso lateral. O Globo, a gente se vê por aqui.
Brahma, ser brameiro é acreditar na vitória. Camaradagem entre Adriano e Igor. E o São Paulo tem, o Fluminense tem um arremesso lateral aqui no campo de defesa. Muricy agita aqui, conversa com um, conversa com outro, orienta principalmente a sua defesa. Agora é aquele momento decisivo, definitivo do jogo, e que o nervosismo está dos dois lados, né? Seja para quem está na frente, seja para quem está atrás do placar. Ele avisa os jogadores do São Paulo que não dá para parar agora, tem que continuar no mesmo ritmo. E aí eu não tenho muita dúvida, Falcão, bate na cabeça do jogador. Poxa, e agora? É, vou com tudo e tento... Não, tem jogo de volta. Tem outro jogo, afinal de contas. Pois é, mas eu acho que um jogo como esse, você tem que pensar com 180 minutos. Acho que o Fluminense não fez uma grande parte, não fez, mas tem momentos bons no jogo. O São Paulo foi melhor, porque teve uma marcação, teve mais saída, teve mais velocidade. O São Paulo teve mais ritmo. Agora, ainda é uma vaga aberta. O pois Fluminense é, tem com... qualidade. Exatamente. Tem muita qualidade e pode inverter isso. O São Paulo tem muita qualidade também. É um grande jogo também na quarta que vem. 2 minutos. Que é exatamente essa linha, assim. Se o Muricy diz, não pode cochilar agora, é porque ele sabe que 1-0 não decidiu, mas um empate é pavoroso. E o Fluminense, que confia na sua bola, pô, o Maracanã, 1-0, o que eu faço agora? Deixa eu ficar aqui quietinho e só na boa, para não arrumar um segundo gol na minha vida. Tem muito equilíbrio, né, nesse jogo. Dois bons times. E eu só, às vezes, fico estranhando por que o treinador Muricy, que participa do jogo, que tá ali e tal, por que ele faz, por que tem que chamar atenção, né? Olha o São Paulo, ó. Saiu no contra-ataque, se machucou ali no meio o Aloísio. Uma pancada e ficou no chão o Aloísio, aí o Adriano chuta a bola pra fora. Pelo jeito doeu, hein? Aí o cartão amarelo saiu barato, porque a entrada que ele dá no Aloísio é muito, muito forte. A bola já tinha sido tocada, vamos acompanhar, o Luiz vai tocar a bola, toca, e ele aí vai, deixa a perna esquerda e atinge. O Roger, né? Isso. Ó, o Aloísio ganhou do Igor, aí quando ele botou na frente, ele já estava passando a bola, o Roger dá um carrinho, dá um bote ali, não pegou e tocou. É, ele deu o cartão amarelo pro deu Roger. Deu cartão amarelo pro Roger. Porque a imagem mostra um toquinho leve, mas esse toquinho, quando o jogador está em movimento, está progredindo em velocidade, torna-se um tocão. Eu dizer isso, Cleber, em relação ao Muricy ficar chamando a atenção, porque o jogador tem que sentir isso. Tem que sentir que tem que tomar cuidado, tem que fechar mais. O jogador tem que ter leitura do que está acontecendo no jogo. São 46 minutos, o jogo vai até 47. Você percebe, por exemplo, Ilan, um semblante incomodado do Renato Gaúcho? Muito pelo contrário, Cleber. Ele está fazendo sinal para cada um dos jogadores do Fluminense, avisando que acabou nitidamente satisfeito com o resultado. Confiando no jogo de volta. Claro que não tem garantia nenhuma, mas confiando no jogo de volta. Ele que acaba de agarrar firme esta bola. E o Muricy Ramalho, Andrei Kampf. Faz o mesmo sinal para os jogadores. Acabou. Também está satisfeito com 1-0. Termina na Ilha do Retiro. Sport 3, Internacional 1. Mais uma vez jogando em casa, o Sport muda a história. Faz 3-1 e se classifica. Sport Vasco da Gama na semifinal. O Renato agora fica fazendo brincadeira ali com o Jean Carlos. Já fez agora há pouco o Dagoberto. Aí toma uma descompostura do Oscar Ruiz. E tá certo o juiz, né? Com certeza, está certo. Agora ele já poderia ter cobrado uma retorno do Renato, não só do Renato, mas do município, do banco. Que não pode fazer isso, né? Não, de jeito independentemente nenhum. De qualquer coisa, é uma brincadeira. Aqui. No momento em que o árbitro Oscar Ruiz apita o fim do jogo, termina a partida no estádio do Morumbi. Com um gol de Adriano no primeiro tempo, o São Paulo sai na frente na disputa, que continua aberta, continua evidentemente